Ministro Batista, quais são as suas críticas com relação ao projeto de reforma administrativa apresentado pelo prefeito Djalma Beg aqui na Câmara de Vereadores São José? A primeira crítica é que o projeto de lei, ele mantém a mesma estrutura de cargos comissionados, na gestão anterior. E a gestão anterior sofreu uma ação do Ministério Público, uma ação civil, impondo que a prefeitura, que o prefeito municipal, o ex-prefeito, Fernando, reduzisse o cargo de comissão. Certo, eu estou colocando esse documento aqui. E o documento que chama mais atenção é que não houve nenhuma redução. Pois é, qual é o documento do Fernando, da época do Fernando? Este é o projeto. Da época do Fernando. Tá. O número de cargos. Chefe de divisão 60, coordenador do setor 35, supervisor do setor 5, diretor de diretoria 10. Então, e aqui? O projeto encaminhado pelo senhor prefeito já é o mesmo. É o mesmo número? O mesmo número, com essas assinaturas, inclusive, da gestão anterior, que não pode. É igual até. Igual. Tudo. O pior, aqui está. Realmente, está conferido aqui. Os números, as assinaturas são iguais. São iguais. É o Xerox. É o Xerox. Mais importantes são este anexo aqui, o total de cargos em comissão. O total de cargos é 551. E no, isto na gestão anterior, é. Tanto se criticou e diziam que era necessário a redução, pois o prefeito encaminha um outro projeto, a cópia fiel do projeto do... Isso é Xerox. Com as mesmas estruturas. E acrescentaram outras. Esta é uma primeira crítica, e não há a contrapartida para que nós tenhamos uma garantia de que o servidor efetivo vai ser valorizado. É preciso, como é uma reforma administrativa, são diretrizes de gestão, é necessário assumir compromisso que os servidores terão um novo cargo, um plano de cargo e salário. Há também previsão de zona azul. Zona Azul. O surgimento de Zona Azul em São José. Sim, São José. Não é importante isso ou não? A Zona Azul com cobrança de exploração por parte de terceiros, né? Nós já temos uma situação em Florianópolis em que você tem uma dificuldade, o custo é muito grande. Você vai pagar muitas vezes Zona Azul na frente da sua casa? Porque é diferente, a nossa situação econômica, a nossa situação de estrutura, de infraestrutura do município é diferente de Florianópolis. Nós temos bairros e comércio ao mesmo tempo. Implantar zonas azuis dentro de bairro de Campinas ou do bairro do Cobrasol vai significar que amanhã depois vai ter uma zona azul na frente da tua casa, tu vai estacionar e pagar na frente da tua casa para pagar estacionamento na frente da sua casa. Então é uma situação polêmica, não pode ser colocado assim, no afogadilho. Há que se refletir, há que se discutir, há que se mapear uma ou outra rua, mas em qualquer situação não podemos admitir a aprovação de zona azul com cobrança de estacionamento, sem audiências públicas, sem discussão com a população. Há também no projeto a previsão de transferir para a iniciativa privada serviços de obras públicas. Ora, se o prefeito quer transferir, ele vai. Diga o que quer transferir. Vai transferir para a iniciativa privada a saúde, a educação, obras de infraestrutura, a beira-mar já construída com dinheiro público, o ginásio de esportes, o teatro municipal, o centro multiuso. Não, nós temos que discutir. Não podemos no início. Aliás, o prefeito Djalma teve uma audiência com o presidente Lula. Um dos objetivos é discutir a questão da beira-mar de Barreiros. Tipo, dá para a empresa fazer a beira-mar e ela fica com um pedaço de terreno. Vai surgir ali. Mas isso qualquer cidadão quer aterrar a praia para tomar o terreno. Não é que o problema não é este. O problema é que se você faz, como fez no centro multiuso, o que o prefeito de Djalma precisa fazer é tornar o centro multiuso popular, para que o povo possa ter acesso, para que as escolas possam ter acesso, para que os setores culturais que desenvolvem programa na parte de dança, na área de teatro, possam ter acesso. Porque da forma como está hoje, você alugar por R$ 5.500 no teatro, não tem a mínima condição de uma pequena sociedade, de um pequeno grupo de teatro, iniciar em São José nessas condições.
Então, a existência do serviço público é para ofertar ao povo, principalmente as camadas que mais precisam, necessitam, a oportunidade de ter acesso à cultura, à educação, ao lazer, ao transporte, e no caso, à habitação. Também não vi nada aqui sobre habitação. Né? Extinguir a Secretaria de Transportes, é uma secretaria importante, a Secretaria de Transportes é que vai permitir hoje um planejamento da cidade, não só no sentido de transporte municipal, né, interbairros, com a construção de terminais em locais apropriados, né, para que possamos ter agilidade no deslocamento dos nossos trabalhadores de uma região para outra região, para ter acesso à policlínica, para ter acesso à creche, para ter acesso à escola. Estamos extinguindo a Secretaria dos Transportes e não vi que uma coisa muito importante que é necessária é uma Secretaria de Habitação, para ter programa popular, habitacional, porque já existe no governo federal programas importantes com recursos imensuráveis, né, disponíveis para aquelas prefeituras que construírem estabelecerem as suas secretarias de habitacionais com fundo habitacional para garantir aos trabalhadores de baixa renda da sua região moradia digna. Pelo projeto da reforma administrativa também vai ser extinta a CELU, a Secretaria Extraordinária de Legalização Urbana. Você concorda? Eu entendo que essa secretaria deveria ser mantida até que tivéssemos a extinção de todas as áreas ocupadas que precisam da sua legalização. Se as áreas ocupadas são ilegais, é porque ocorreram empreendimentos, loteamentos, são na maioria loteamentos, não é ocupação de alguém que foi lá no morro e tomou o terreno, não é alguém que invadiu isso em São José, não existe. São pessoas que venderam as suas terras e lotearam sem a sua legalização, são loteamentos que foram planejados e que não construíram as obras de infraestrutura e não receberam autorização da prefeitura, mas foram vendidos. As pessoas estão lá, e muitos desses locais, inclusive a prefeitura cobra IPTU, portanto a Secretaria de Legalização Fundiária. Né? Ela é importante, inclusive, para que na legalização sejam oportunizadas melhores condições de infraestrutura naquela região que está sendo legalizada. Porque os loteamentos que não estão sendo legalizados, em geral, eles não possuem as estruturas mínimas para instalação de pavimentação, coleta de água da chuva, preparado para que tenhamos no futuro o saneamento básico, muitas delas com dificuldade de acesso de água, né? E o pior, a não legalização disso significa que não é possível você identificar essas localidades como ruas, e não identificando, as pessoas que lá moram não recebem correspondência porque não tem um endereço. Apesar de estarem lá 20 anos, apesar de ser comprovado que compraram os seus terrenos através de contrato, pagando religiosamente, da forma como antigamente se fazia. Aí você tinha uma família, tinha um terreno grande, 50 mil metros quadrados, começava a se dividir, começava a vender 2 lotes, 3 lotes, 4 lotes, e São José não é diferente dos outros municípios. Portanto, a legalização, essa secretaria era muito importante para garantir a dignidade, para garantir a cidadania e para que nós resgatemos com estas pessoas um compromisso e uma responsabilidade que é da prefeitura. Afinal de contas, por que a prefeitura deixou instalar que o empreendedor vendesse sem ofertar as condições mínimas de infraestrutura exigida pela legislação? Houve omissão do poder público e, nesse momento, é necessário que o poder público faça a sua parte, dê a mão à palmatória e cumpra o seu papel que deixou de cumprir há 10, 15, 20 anos atrás. Vereador Batiste, com relação ao plano da Unimed, o plano de saúde para os funcionários da prefeitura, o senhor teve até uma discussão com o vereador Orvino na última sessão sobre o assunto. Por quê? Qual é o problema desse plano de saúde? Não, que não precisava de uma nova lei para instituir o plano de saúde. O plano de saúde já existia. Já existe o plano de saúde? Claro, tanto existia que o contrato... Ah, existia. Não, existe. Ah, existe? Existe. A lei que veio posterior ao contrato e o lançamento do edital. O edital para o plano de saúde foi feito em dezembro. O contrato foi feito em janeiro e o prefeito só agora mandou a lei.
E só mandou a lei agora porque o contrato foi feito com base na legislação anterior. Então, o que a prefeitura está assumindo neste contrato com a Unimed? A diferença é que neste contrato agora com a Unimed, novos procedimentos estão previstos no plano. Segundo, a prefeitura fica responsável em pagar uma taxa mínima, um valor mínimo, uma mensalidade mínima por cada adesão de servidor, coisa que não existia no anterior. Mas isso é bom ou ruim? Isso é bom. Que haja uma contrapartida maior da prefeitura. O que eu discordo é que aumente a contrapartida do servidor. Ah, um desconto, né? No desconto. No contra-cheque dele. No contra-cheque dele. Porque, em média, o nosso servidor de média no município, até mesmo no setor da saúde, é 600 reais. O nível superior... O Miguel, ele paga? Ah, não, em média, o técnico, eu vou falar para a gente.